nações com seu poder. Jovens e velhos adorando. Os céus então se abriram pra Jesus Cristo, o Rei que veio. Abra o coração. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Romanos capítulo 8, verso 28. Está entrando no ar mais um programa, O Caminho da Vida. Pedimos a sua permissão para entrar na sala da sua casa e compartilhar contigo mais uma porção do Evangelho de Cristo. O tema do nosso programa de hoje é Curando as Feridas da Alma. E quem nos trará o recado do Senhor nesse dia é o pastor Alessandro Capelari. Esperamos que esse programa abençoe ricamente sua vida, seu coração. E queremos também aproveitar esse momento para pedir o seu apoio a você que gosta do nosso programa e que entende que o tema do programa de hoje possa abençoar a vida de algum amigo, parente, conhecido, irmão. Pegue o seu telefone agora, nesse instante, mande uma mensagem pelo celular, Twitter, Facebook, enfim, ajude-nos a divulgar o programa O Caminho da Vida. Também queremos nos comunicar com você através dos nossos canais. Você pode entrar em contato conosco através do telefone da nossa produção, que é DDD 44-84-14-3940, ou pelo nosso e-mail, ocaminhodavida.ipb@hotmail.com. Se você gosta e tem facilidade com as redes sociais, também nós temos aí a nossa comunidade no Facebook. É só procurar O Caminho da Vida no Facebook e clicar na opção curtir. Para você, ainda que deseja assistir alguns dos nossos programas passados, nós temos também o nosso blog, www.programaocaminhodavida.blogspot.com, que está atualizado com os programas mais antigos. Ali você pode assistir um desses programas que estão hospedados no YouTube e até divulgá-los no seu Facebook ou mandar por e-mail para algumas pessoas. E para você, ainda que precisa de uma mensagem amiga para todas as horas da vida, nós temos o nosso Disque Paz, 44-3025-3333. É uma ligação gratuita para que você possa, você que mora em Maringá ou região metropolitana. E agora, vamos para um pequeno intervalo comercial e já voltamos com a mensagem do pastor Alessandro Capelari. Já voltamos, fique conosco no programa O Caminho da Vida. La Gôndola, de segunda a segunda, o melhor buffet livre da cidade. No almoço, um delicioso buffet livre. No jantar, sistema à la carte e pizzaria. La Gôndola, restaurante e pizzaria. Prestigiem, lugar certo para o almoço ou jantar. La Gôndola, de segunda a segunda, o melhor buffet livre da cidade. Rua Del Alves Martins, 2087. Disque Pizza, 44-3227-1192. Maringá, Paraná. Somos mais de 50 mil alunos em vários estados do país. Atendemos mais de 100 mil pessoas por ano. Estamos entre 6% das melhores instituições de ensino superior do Brasil. Nossa marca está diferente e a nossa missão com o mesmo propósito. Vestibular Unicesumar. São 9 opções de bolsas de estudos e financiamentos. Inscrições abertas. Acesse unicesumar.edu.br. Eu pensei que você fosse capaz de fazer isso. Ah! Onde você tá com a cabeça, cara? Falei que você vai ser entrado aqui pra... Infelizmente, o seu projeto não foi aprovado. Paz. Há quanto tempo você não sabe o que é isso? Disque Paz. Uma palavra amiga para todas as horas da vida. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus esteja sobre a sua vida. Quero convidar você a acompanharmos a leitura do texto bíblico no livro de Gênesis, capítulo 45, dos versos 1 até o 18, para a nossa meditação no dia de hoje. Diz assim a palavra do Senhor. A essa altura, José já não podia mais conter-se diante de todos os que ali estavam e gritou: façam sair todos,
Assim, ninguém mais estava presente quando José se revelou a seus irmãos. E ele se pôs a chorar tão alto que os egípcios o ouviram, e a notícia chegou ao palácio do faraó. Então disse José a seus irmãos: eu sou José, meu pai ainda está vivo. Mas os seus irmãos ficaram tão pasmados diante dele que não conseguiram responder-lhe. Cheguem mais perto, disse José a seus irmãos. Quando eles se aproximaram, disse-lhes: eu sou José, seu irmão, aquele que vocês venderam ao Egito. E agora não se aflijam nem se recriminem por terem me vendido para cá, pois foi para salvar vidas que Deus me enviou diante de vocês. Já houve 2 anos de fome na terra, e nos próximos 5 não haverá cultivo nem colheita. Mas Deus me enviou à frente de vocês para lhes preservar um remanescente nessa terra e para salvar-lhes a vida com grande livramento. Assim, não foram vocês que me mandaram para cá, mas sim o próprio Deus. Ele me tornou ministro do faraó e me fez administrador de todo o palácio e governador de todo o Egito. Voltem depressa ao meu pai e digam-lhe: assim diz o seu filho José, Deus me fez senhor de todo o Egito. Vem para cá, não te demores. Tu viverás na região de Gósen e ficarás perto de mim. Tu, os teus filhos, os teus netos, as tuas ovelhas, os teus bois e todos os teus bens. Eu te sustentarei ali, porque ainda haverá 5 anos de fome. Do contrário, tu, a tua família e todos os teus rebanhos acabarão na miséria. Vocês estão vendo com seus próprios olhos, e o meu irmão Benjamim também, que realmente sou eu quem estou falando com vocês. Quanto é a meu pai, quanta honra me prestam no Egito e tudo que vocês mesmos testemunharam. E tragam meu pai para cá depressa. Então, ele lançou-se chorando sobre o seu irmão Benjamim e o abraçou. E Benjamim também o abraçou e chorando. Em seguida, beijou todos os seus irmãos e chorou com eles. E só depois os seus irmãos conseguiram conversar com ele. Quando se ouviu no palácio do faraó que os irmãos de José haviam chegado, o faraó e todos os seus conselheiros se alegraram. Disse então o faraó a José: diga a seus irmãos que ponham as cargas nos seus animais e voltem para a terra de Canaã. E retornem para cá trazendo seu pai e suas famílias, e eu lhes darei o melhor da terra do Egito. E vocês poderão desfrutar da fartura dessa terra. Eu acredito que você já tenha ouvido por alguma vez a história de José do Egito. José era um filho muito esperado de seus pais. O seu pai o amava tanto que chegava a distingui-lo de seus irmãos. José era um jovem sonhador e, por conta disso, foi odiado pelos seus irmãos. Intentaram no seu coração matá-lo, e aí ele acabou sendo vendido por 20 moedas para uma caravana de ismaelitas. Levado para o Egito, José foi comprado por um homem chamado Potifar, mas ele acabou sendo injuriado pela sua esposa e foi preso por conta da mentira dessa mulher de Potifar. Na prisão, ele interpretou os sonhos do copeiro e do padeiro, chefe de Faraó. E depois de mais 2 anos ainda na prisão, veio a interpretar o sonho de Faraó e tornou-se o segundo homem de todo o Egito. Depois vieram 7 anos de bonança, seguidos de 7 anos de fome, e José, que administrava toda a fazenda do Egito, estava ali como senhor. E é exatamente nesse momento que José encontra-se com os seus irmãos e começa uma grande batalha em sua mente, sentimentos e em suas emoções. E hoje, em meio a essa circunstância, eu quero que você pense comigo como estava o coração de José. Ele estava passando por um dos seus maiores desafios: lidar de maneira direta com todos os seus traumas, seus medos, suas angústias, a rejeição e as dores do passado. Só que agora, José tinha plenos poderes em suas mãos. Ele era o maioral do Egito. Ele estava diante dos seus irmãos que o venderam, tinha poder sobre suas vidas, tinha uma carga emocional fervilhando em seu coração, um misto de raiva, de cólera, de saudade, de amor. Emoções afloraram. E agora, como agir? E é exatamente isso que eu quero compartilhar com você. Como Deus curou a vida de José e como ele pode curar a sua vida. O tema da nossa mensagem hoje é curando as feridas da alma. E para que nós curemos as feridas da nossa alma, em primeiro lugar, nós precisamos reconhecer as nossas raízes e quem realmente nós somos. Observe o que está escrito nos versos 3 e 4, ali de Gênesis 45. Então disse José a seus irmãos: eu
sou José. Ainda no verso 4 ele reafirma: eu sou José, seu irmão, aquele que vocês venderam ao Egito. Nos momentos de angústia e de confrontamento, geralmente nós somos tomados por uma espécie de juízo próprio. Nos reconhecemos e nos apegamos a argumentos de qualquer espécie que possam destacar a nossa situação diante de qualquer pessoa. Nesse momento, nós precisamos compreender que nós somos o que somos. E não os títulos que ostentamos, nem muito menos um mero produto das adversidades do passado. Aqui, nós vemos que as emoções de José explodem. Ele já não queria mais ser temido pelos seus irmãos. A máscara de forte e o espírito de ira haviam sumido. Ele queria que seus irmãos olhassem nos seus olhos e o vissem, não como alguém desconhecido, mas como um membro da família, o seu irmão. Talvez fosse esse o desejo do coração de José desde sempre, o reconhecimento de que ele não era um adversário, mas simplesmente mais um dos irmãos. Essa revelação de quem ele era evoca sentimentos lá do passado. Talvez José pensou e rememorou alguns gritos que ele dava dentro do poço quando ele foi jogado pelos seus irmãos, falando: olha, eu sou José. Ou então, José imagina-se olhando para trás, chamando seus irmãos e vendo a caravana para a qual ele foi vendido, se afastando, dizendo: não, eu sou José, não me vendam. Aqui José não se apresenta pelos seus títulos ou pela proeminência de sua posição. Observe o que nos diz o versículo 8. Assim, não foram vocês que me mandaram para cá, mas sim o próprio Deus. Ele me tornou administrador do faraó e me fez administrador de todo o palácio e governador de todo o Egito. Não era esse o poderoso que estava falando com seus irmãos. Não era o segundo homem mais importante do Egito. Apesar dos seus 39 anos, mais ou menos, que tinha de idade, era provavelmente ainda aquele mesmo menino cheio de sonhos, o irmão mais novo, o filho do velho Jacó que estava falando: eu sou José. Essa volta ao passado era capaz de reaquecer o seu coração e mostrar as suas raízes, as raízes da sua humanidade. Para que você cure a ferida das suas almas, a primeira coisa que você precisa saber é quem você é, reconhecer quem você é. A segunda coisa que você precisa saber é que você precisa aproximar-se daquilo que realmente tinha valor. Não existia nada de maior valor naquele momento do que chegar perto aos irmãos. No versículo 4, José diz: cheguem mais perto. Muitas vezes, nós gastamos muito da nossa vida para investir em coisas que, não tem, que apesar de ter preço, não tem tanto valor assim. O que realmente tinha valor para José naquele momento não era o seu cargo ou o seu status, nem muito menos tudo aquilo que ele conquistara no Egito. O que tinha valor naquele instante não era a vingança ou o expurgo das suas dores da alma. O que realmente tinha valor para José era o fato de ter se reencontrado com a sua família, de estar de frente para os seus irmãos, de ter novamente a possibilidade de ver seu pai. Ele tinha duas opções nesse momento: o rompimento total, promovido pela tirania de um coração ferido, ou ele tinha o prazer da reconciliação, produzida por um coração que estava em paz. Por isso, José pediu para que seus irmãos chegassem mais perto dele. Trazer para perto é um processo de cura nos nossos corações. Os seus irmãos, na verdade, o temeram, haja visto o relato do versículo 3, que nós já lemos aqui. Seus irmãos não puderam lhe responder, porque ficaram atemorizados perante ele. Ainda no versículo 5, José mesmo exorta os seus irmãos a não discutirem nem recriminarem-se entre si por conta de o terem vendido. Ele fala: não se aflijam, nem recriminem-se por terem me vendido para cá. O amor de Deus, naquele momento, inundou o coração de José. E tirou do seu coração, e tirou daquele ambiente o clima de tensão, o clima de medo, que estava no coração dos seus irmãos. A palavra nos diz, em 1 João capítulo 4, versículo 18, que no amor não existe medo. Antes, o perfeito amor lança fora o medo. Ora, o medo produz tormento. Logo, aquele que não teme é aperfeiçoado no amor. Se você for observar novamente os versículos 14 e 15, aqui de Gênesis 45, José diz o seguinte para os seus irmãos, ou melhor, a cena narrada ali é a seguinte: então ele se lançou chorando sobre o seu irmão Benjamim e o abraçou. E Benjamim também o abraçou chorando. Em seguida, beijou todos os seus irmãos e chorou com eles. E só depois os seus irmãos conseguiram conversar com ele. Nada era mais importante para José naquele momento do que a reconciliação com seus irmãos. Para que haja cura na sua alma, em primeiro lugar, você precisa reconhecer quem você é.
Em segundo lugar, você precisa valorizar aquilo que realmente tem valor. E em terceiro lugar, você precisa reconhecer a soberania de Deus sobre a sua vida. No versículo 5 diz o seguinte, José falando aos seus irmãos, agora não se aflijam, nem se recriminem por terem me vendido para cá, pois foi para salvar vidas que Deus me enviou diante de vocês. Percebam, José não era uma vítima da história, mas sim um protagonista em um grande plano eterno para a preservação de vidas, arquitetado por Deus. Quando nós passamos por grandes decepções, frustrações, ou quando nós sofremos abusos, discriminações, nós temos a tendência de ver a situação e de nos ver, a cada um de nós, de forma distorcida, ou como vítimas das circunstâncias, ou nos tornamos como arrogantes, super vitoriosos, cheios de uma vida vazia. Nesse instante, José se mostra com o coração livre das amarguras do passado, ao passo que seus irmãos ainda sentem o peso da culpa e do pecado. No capítulo 44 de Gênesis, nós não lemos aqui no texto, mas para que você entenda, no versículo 16, então disse Judá, irmão de José, que responderemos a meu senhor, que falaremos e como nos justificaremos? Achou Deus a iniquidade de teus servos, e eis que somos escravos do teu senhor, tanto nós como aquele cuja mão se achou o copo. José compreendera que Deus era o autor e realizador da sua história. Olha o que José declara nos versículos 7 e 8 de Gênesis 45. Mas Deus me enviou à frente de vocês para lhe preservar um remanescente nesta terra e para salvar-lhes a vida com grande livramento. Assim, não foram vocês que me mandaram para cá, mas sim o próprio Deus. Ele me tornou ministro do faraó e me fez administrador de todo o palácio e governador de todo o Egito. É exatamente o que o salmista expressa no Salmo 139, versículo 16. Os teus olhos me viram, a substância ainda é informe, e no teu livro foram escritos todos os meus dias, cada um deles escrito e determinado, quando nenhum deles havia ainda. Para que nós encontremos cura para a nossa alma, para que Deus cure a nossa alma, nós precisamos, então, primeiro, reconhecer quem somos, segundo, valorizar aquilo que realmente tem valor, terceiro, crer na soberania absoluta de Deus, e em quarto e último lugar, nós precisamos ter disposição para abençoar. Olha o que aconteceu com o coração de José a partir do versículo 9. José diz o seguinte, voltem depressa ao meu pai e digam-lhe, assim diz o seu filho José, Deus me fez senhor de todo o Egito. Vem para cá e não te demores. Tu viverás na região de Gósen e ficarás perto de mim. Tu, os teus filhos, os teus netos, as tuas ovelhas, os teus bois e todos os teus bens. Eu te sustentarei ali, porque ainda haverá 5 anos de fome. Do contrário, tu, a tua família e todos os teus rebanhos acabarão na miséria. A maior manifestação de cura é quando nós temos a disposição interna de nos tornarmos abençoadores, em vez de juízes e executores. É exatamente o que a Bíblia nos ensina em Romanos, capítulo 12, versículos 14 e dos versículos 16 a 21, ao nos dizer assim, abençoai os que vos perseguem, abençoai e não amaldiçoeis. Verso 16, tende o mesmo sentimento uns para com os outros, em lugar de seres orgulhosos, condescendei com o que é humilde, não sejais sábios aos vossos próprios olhos, não torneis a ninguém mal por mal, esforçai-vos para fazer o bem perante todos os homens, se possível, quanto depender de vós, tende paz com todos os homens, não vos vingueis a vós mesmos, amados, mas dai lugar à ira, porque está escrito, a mim me pertence a vingança, eu é que retribuirei, diz o Senhor, pelo contrário, se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer, se tiver sede, dá-lhe de beber, porque fazendo isso amontoarás brasas vivas sobre sua cabeça. Não te deixes vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Ainda o Senhor Jesus traz as instruções no capítulo 5 de Mateus, a partir do versículo 43, dizendo o seguinte, ouviste o que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem, para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste. Porque ele fez nascer o sol sobre maus e bons, e vir chuvas sobre justos e injustos. Porque se amardes os que vos amam, que recompensa tendes? Não fazem os publicanos também o mesmo? E se saudardes somente os vossos irmãos, que fazeis demais? Não fazem os gentios também o mesmo? Portanto,
sede vós perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celeste. Meu irmão, minha irmã, este era o sentimento que estava no coração de José. Uma vez que ele reconhecera que Deus estava no controle da sua história, uma vez que ele reconhecera quem ele era, quais as suas origens, e ainda tinha valorizado que realmente tinha valor a reconciliação, agora ele estava com o coração pronto a abençoar os seus irmãos. Para concluir essa mensagem, amados, creio que todos nós tenhamos algum tipo de ferida na nossa alma. Todos temos alguma circunstância, seja lá do passado ou mais recente, que possa perturbar a nossa vida, a nossa alma, o nosso interior. A palavra nos ensina que devemos cuidar com essas raízes de amargura. Hebreus 12, verso 15, diz o seguinte: atentando diligentemente, porque ninguém seja faltoso, separando-se da graça de Deus, nem haja alguma raiz de amargura que brotando vos perturbe e por meio dela muitos sejam contaminados. Se porventura você estiver com alguma amargura na sua alma hoje, algo que tenha atrapalhado seu plano de desenvolvimento espiritual, preste atenção nessas lições que aprendemos hoje com José. Saiba quem você é em Deus. Você não é o que as pessoas dizem, mas aquilo que Deus diz que você é. Valorize o que realmente importa: a cura, a restauração. Reconheça que Deus está no controle de tudo na sua vida e esteja com o coração aberto para se tornar um abençoador. Que Deus abençoe sua vida, a sua história e o seu dia hoje, em Cristo Jesus. Amém. A mais completa da cidade, Livraria Evangélica de Maringá. Tem mais conforto, variedade, Livraria Evangélica de Maringá. CDs, DVDs, filmes e livros diversos, no melhor lugar, no melhor pra você. Presentes que tocam o coração. Livraria Evangélica de Maringá, Santos Dumont 2692. Pense, daqui a 2 ou 4 anos, o que você desejaria ter feito hoje? O maior responsável pelas transformações da sua vida é você. E o momento em que pode fazer algo a respeito é agora. Estude à distância em uma das melhores instituições de ensino do país, segundo o MEC. Não espere mais para se tornar quem você deseja ser. Educação Superior à Distância, Sesumar. Transforme-se agora. Faça já a sua inscrição. ead.sesumar.br. Possibilidades. Sofisticação. Elegância. Qualidade. Requinte. Quem cria com persianas requinte, cria um novo, o inusitado, o desejado. Persianas requinte, abrindo possibilidades para sua imaginação. Estamos de volta com o programa O Caminho da Vida. Que mensagem maravilhosa. Tenho certeza que você foi grandemente abençoado com essa mensagem do pastor Alessandro, o qual falou sobre curando as feridas da alma. Ainda está em tempo. Você pode ligar aí para os seus amigos e pedir para participar. Nós vamos ampliar um pouco mais esse assunto aqui no nosso debate. Portanto, entre em contato com seus parentes, seus vizinhos, seus amigos. Peça para eles se sintonizarem aqui nesse canal. E eu gostaria, então, de começar esse bloco de perguntas falando justamente com o pastor Alessandro, né? A primeira pergunta é para o pastor Alessandro: como podemos experimentar a cura da alma? Pastor Paulo, eu vejo que a cura da alma é um processo na vida do crente. Eu creio, biblicamente falando, que a cura da alma passa pelo perdão. Quando nós olhamos, por exemplo, para o Evangelho de Mateus, capítulo 6... A partir do versículo 9, a oração dominical, mais conhecida como a oração do Pai Nosso, mas no versículo 12 diz o seguinte: perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado aos nossos devedores. A cura da alma passa pelo perdão. Nós precisamos ter uma disposição em perdoar. E perdão não é sentimento. Às vezes as pessoas falam: pastor, eu não vou perdoar porque eu não sinto desejo de perdoar. Perdão é mandamento. Perdão é condicionamento. Perdão é disposição de alma. Então, para que a nossa alma seja curada, nós precisamos ter a disponibilidade de perdoar as pessoas que erraram contra nós,
no nosso passado ou perdoar até mesmo a nós mesmos. O perdão tem a capacidade de enterrar, de sepultar toda a mágoa, toda a dor que há na nossa vida. Quando nós não perdoamos, uma circunstância qualquer que seja, é como se nós estivéssemos bebendo veneno para que o outro que fez mal para a gente morresse. José, ele teve a opção de perdoar os seus irmãos. José poderia matá-los. José era o segundo homem do Egito. Estava com poder nas mãos, né? Estava com poder nas mãos. E não precisava dar explicação para ninguém. Se José falasse para Faraó, mate esses homens, eles seriam mortos na hora. Mas José optou pela segunda via, que era da reconciliação com o seu passado, reconciliação com a sua vida, é de começar algo novo, de rever sua família de novo. Muitas vezes a gente perde tanta coisa no passado e pela falta de perdoar, pela alma ferida, a gente continua perdendo as coisas ainda no presente, a gente vai se perdendo. Eu acredito que a cura da alma passa pelo perdão. É interessante, pastor Alessandro, o senhor colocou na sua mensagem é justamente sobre essa questão de valorizar aí aquilo que é mais importante para a vida da gente, né? E José procurou essa cura da alma, e eu gostaria de fazer essa pergunta para os pastores, né? Por que que as pessoas, por exemplo, não valorizam e não cultivam o que é mais importante? Os pastores podem participar em cima daquilo que o pastor Alessandro colocou, né? Sobre a questão de valorização justamente da família, das pessoas, mas por que que nós temos essa dificuldade de valorizar? Eu acredito que seja um pouco o nosso egoísmo. Sim. O egoísmo nosso, humano, ele é tão forte que a gente ainda tem uma frase, eu não vou dar o braço a torcer. José poderia dizer, eu não vou dar o braço a torcer aos meus irmãos. Eles me fizeram mal e eles vão receber o troco. Mas José disse, olha, minha família é mais importante do que aquilo que aconteceu comigo. Então eu vou valorizar agora, nesse momento, eu vou valorizar a minha família, porque senão eu vou destruir mais ainda a minha família. Vou separar mais a minha família. Eu posso, mas não vou fazer, porque eu quero valorizar agora os meus irmãos, meu pai, que faz tanto tempo que eu não vejo. Eu creio que a questão do instinto de vingança, que a gente carrega muitas vezes, acaba interferindo nessa situação. Nós queremos ser recompensados numa perda que nós tivemos, ou numa questão de injustiça, então nós acabamos perdendo essa visão mais profunda, pesando as consequências, e nós somos mais imediatos em cima de satisfazer a justiça própria. Né? É interessante esse conceito. Nós temos um senso de justiça dentro de nós, a questão foi colocada também pelo pastor Vanderlei, né? E existe um aspecto cultural também, né, nessa questão, que o pastor Vanderlei colocou assim, pagar com a mesma moeda. É um aspecto bem cultural, que você é considerado uma pessoa tola, né, porque você não consegue pagar com a mesma moeda. Você existe não, até aquele, né, ditado, infame, é infame, fala, eu sou crente, mas não sou bobo. Não sou tolo. Se você é crente, você precisa ter a mente de Cristo. Você precisa agir como Cristo agiu. O apóstolo Paulo nos fala, tende em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. A sociedade pode até nos considerar bobos, nos considerar tolos, mas nós temos que optar quem nós vamos querer agradar e a quem nós vamos querer copiar. Ou nós vamos agradar ao Senhor e copiar ao Senhor, ou nós vamos agradar a sociedade e copiar a sociedade. Só que aí nós não podemos dizer que somos crentes. Pastor Alessandro falou do perdão aí. Eu li uma frase do pastor Hernandes Dias Lopes, muito interessante. Ele disse que perdão é a gente lembrar sem sentir dor. Sim. Né? Então lembrar, claro que José não esqueceu nada daquilo que tinha acontecido com ele. Mas, lume, né? Mas a dor da sua alma tinha sido curada, o bálsamo de Deus tinha curado a sua alma. Perdão não é esquecimento, né, pastor? Às vezes as pessoas confundem isso. Perdão é como se fosse uma cicatriz. Você olha para aquela cicatriz, você sabe o que ocorreu, você sabe como você conseguiu aquela cicatriz, só que uma vez que ela está curada, ela não dói mais. Ela traz lembranças, mas aquelas lembranças passaram a ser parte da sua história. E em Jesus, pastor, não é mais olho por olho e dente por dente, né? Sim. Jesus disse, olha, no passado era olho por olho e dente por dente, mas agora é... Se o seu inimigo tiver fome, agora é diferente. Dá de comer. Se tiver sede, dá de beber. Inclusive, ainda dentro dessa discussão nossa aqui, pastor Eliseu, como alguém pode livrar-se de todo o sentimento de revolta e amargura? Sozinho, nós já temos debatido isso no programa, sozinho ninguém consegue. Eu não consigo, ninguém consegue.
na base da boa vontade. O pastor Alessandro acabou de falar aqui, usar uma linguagem bem prática de uma cicatriz. Então, se eu tentar sozinho, eu começo a acariciar a cicatriz, começo a me lembrar dos fatos e tal. Então, eu creio que é uma linguagem realmente de entrega, uma entrega total. Só quem pode fazer esse trabalho, eu creio espiamente, assim como na questão até de uma cura de uma dependência química. Eu creio na ação de Deus, na mente, no coração, nas emoções, na vontade, na decisão da pessoa de realmente entregar aquilo para que a ação do Espírito Santo seja convencê-la de que Deus está no controle de todas as coisas. Uma coisa que nos escapa, às vezes, é que parece que coisas injustas, então nós perdoamos e tal, e vai ficar por aí. Não, Deus diz que vai tratar de todas as injustiças um dia. Então, literalmente, entregar ao Senhor e dizer, então, Deus, o Senhor vai tratar, então me dá paz ao coração, me enche dessa confiança para que realmente eu possa caminhar pela vida fora e desejar que Deus abençoe a vida da outra pessoa. A palavra de Deus ainda nos diz que nós precisamos crucificar o velho homem. Então, eu creio que para que nós nos livremos das mágoas do passado, nós precisamos levar todas essas mágoas à cruz de Cristo. Porque o velho homem também está carregado das marcas do passado. É o novo homem que é uma nova criatura, uma nova vida em Cristo Jesus. O velho homem tem esse rancor, esse sentimento de vingança que o pastor Eliseu falou aqui. Então nós precisamos levar isso para a cruz de Cristo. Como? Em oração sincera, falando para Jesus. Não precisa mentir. Ah, Jesus, eu quero perdoar. Se você não quer, você pode falar, Jesus, eu não quero. Mas eu preciso que o Senhor me ajude, porque eu preciso querer. Eu preciso te obedecer. É levando isso para a cruz, crucificando o velho homem cada dia em Cristo Jesus. Uma coisa importante que eu gostaria de destacar aqui, sobre a história de José, é que qualquer um de nós que estivéssemos ali, quem sabe, entendendo a história de José como um roteiro para um filme ou uma novela, a gente, quem sabe, daria um outro desfecho, um outro final que satisfaria o nosso coração, nosso senso de justiça, enfim, vingança, qualquer coisa assim. E é interessante, por exemplo, que no caso de José, você olha e a interpretação qualquer um poderia ter, mas essa vida aí é jogado no poço, vendido como escravo, depois passa por aquelas acusações injustas e tudo mais, dá-nos uma impressão de uma maldição, de uma situação ruim. A pergunta do pastor Vanderlei, uma aparente situação de maldição e adversidade pode transformar-se em bênção? Depende muito da nossa atitude, né? Se nós tivermos a atitude, como já foi falado aqui, a atitude de Jesus, porque a atitude é uma decisão que a gente toma. Ou eu tomo a decisão de guardar ressentimentos, rancores, romper com as pessoas, me vingar das pessoas, ou eu tomo a atitude de ter os mesmos sentimentos de Jesus. A palavra de Deus em Filipenses diz que haja em vós os mesmos sentimentos que houve também em Cristo Jesus, que ele, sendo Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas negou-se a si mesmo, tomando a forma de homem. Então, eu acho que depende muito da nossa atitude, pastor Paulo, de nós, como o pastor Alessandro disse, não é um sentimento. Então, aquelas coisas ruins que aconteceram na minha vida, se eu alojá-las no coração, se eu alimentá-las, se eu achar que Deus é injusto, se eu achar que Deus não foi bom comigo, é difícil reverter isso em situação boa. Eu creio que vai até um pouco além. Eu acho que essa questão da atitude, bem colocada pelo pastor Vanderlei, mas vai além ainda. Porque Deus, ele é o dono da nossa história. Nós vemos a história simplesmente com os olhos do aqui e agora. A gente está vendo só aquilo que está na frente dos nossos olhos. Deus, ele já vê o futuro. E Deus conhece o futuro, e aqui eu gosto de pensar assim, falo isso muito na minha igreja. Deus conhece o nosso futuro, não simplesmente porque Deus é um vidente ou porque ele tem a capacidade de conhecer o futuro. Deus sabe do nosso futuro porque ele desenhou o nosso futuro. Ele já escreveu o nosso futuro. Então nós estamos vendo uma parte, mas Deus vê a completude da história. É por isso que Paulo nos diz lá em Romanos 8:28. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem. É claro que tem a nossa atitude, o pastor Vanderlei colocou muito bem colocado, nós precisamos ter uma disposição, e aí vem a parte do tratamento. Mas Deus, ele é autor da história. Então, só que entender o futuro no presente não é fácil. Por exemplo, quando José estava sendo jogado dentro da masmorra lá, dentro do poço,
Eu não acredito que ele disse assim, ah, que eu sei que Deus vai transformar isso em bênção. Ele tinha um sonho, né? É, ele tinha um sonho, mas assim... Era apenas um sonho. Eu acho que ele, naquele momento ele sofreu. Sim. Naquele momento foi difícil para ele. Claro que foi, agora, quando chegou no futuro, ele viu que tudo aquilo que ele tinha passado... Fazia sentido, né? Mas no momento... É por isso que nós não podemos tomar decisões no momento das crises. Não podemos tomar decisões no momento das aflições, porque geralmente as nossas decisões são todas influenciadas pelo contexto vigente. A gente precisa aprender como José, esperar, precisamos aprender como José, confiar em Deus e descansar no Senhor. Esse debate está muito acalorado, muito gostoso, é um tema bem interessante. Nós vamos ter um breve momento de intervalo, peço a você, continue com a gente, fica aqui, nós vamos voltar logo depois de alguns instantes de nosso intervalo comercial, e já vou deixar a pergunta aqui para os pastores irem pensando, quando nós voltarmos, quais os males que as mágoas podem nos causar. Nós discutiremos isso logo depois do comercial. Gôndola, de segunda a segunda, o melhor buffet livre da cidade. No almoço, um delicioso buffet livre. No jantar, sistema à la carte pizzaria. La Gôndola, restaurante e pizzaria. Prestigiem, lugar certo para o almoço ou jantar. La Gôndola, de segunda a segunda, o melhor buffet livre da cidade. Rua Nel Alves Martins, 2087. Disque Pizza, 44-3227-1192. Maringá, Paraná. Ceras Babinete, cera odontológica laboratorial, manufatura e comércio de ceras para moldes dentários. Desde 1954, fabricando cera para esculpir próteses dentárias, fixas ou removíveis. Trabalho exclusivamente laboratorial. Procure nos distribuidores de produtos odontológicos. Anvisa/MS Resolução RDC 260/2002. Ceras Babinete, qualidade desde 1954. Pós-graduação Unicesumar. Faça sua inscrição na pós-graduação do melhor centro universitário do sul do país e comece agora mesmo. Cursos nas áreas de ciências humanas, biológicas e da saúde, exatas, tecnológicas e agrárias. Início das aulas em junho. Inscreva-se agora mesmo pelo site unicesumar.edu.br. Estamos de volta com o programa O Caminho da Vida. E que bom estar aí com você, dando-nos essa audiência, assistindo esse programa. Um assunto muito interessante, um assunto muito bom, que é curando as feridas da alma. A mensagem foi proferida pelo pastor Alessandro Capelari. No bloco anterior, eu anunciei uma pergunta que faria aos pastores. Quais os males que as mágoas podem nos causar? A gente ouve muito falar, né, pastores, de doenças psicossomáticas. O psicossomático, normalmente a interpretação é aquilo que começa na alma e às vezes somatiza, tem consequências também. Nós queremos, então, que os nossos telespectadores compreendam isso, os males podem ser tanto espirituais quanto... E quais seriam esses males, mais especificamente? Eu vejo que quando nós adoecemos a nossa alma, quando o nosso coração está ferido, acho que a primeira coisa, o primeiro mal que acarreta sobre nós é uma estagnação da vida. E a estagnação não necessariamente naquele sucesso que as pessoas veem. Eu conheço pessoas, e conheci uma pessoa, por exemplo, que ela era doutorada em direito, dava aula na USP, tinha um currículo maravilhoso, mas a sua vida estava estagnada, porque ela só fez isso porque ela tinha uma ferida na alma de um dia ter ouvido do pai dele, que o pai dele disse, você nunca vai ser nada. Então, na verdade, ele conquistou um monte de coisa e continuava com a alma totalmente apodrecida, seria ferida. Seria para entregar os certificados para o pai. E o que acontece? E,
Ele ficou estagnado. Ele alcançou vários currículos, mas ele ficou estagnado no passado. Provérbios, no capítulo 15, versículo 13, diz assim: o coração alegre aformoseia o rosto, mas com a tristeza do coração o espírito se abate. Muito bom texto. Ou seja, na questão nossa, na nossa vida interior, se é realmente esse cultivo. E é interessante que o programa, Deus tem usado o programa para trabalhar nossas vidas e sempre trabalhar nisso, porque realmente é questão de relacionamento, é questão de saúde espiritual e até física. Porque se eu fico curtindo aquilo ali, eu tenho até um certo prazer na vingança, em botar como o pastor Alessandro acabou de citar agora, construir toda uma situação, não para a própria realização, mas para dar resposta a uma outra pessoa em cima de uma cobrança, de uma pressão. Mas eu estou me destruindo internamente, porque essa ferida... Não há prazer nisso. Está ali. Então, eu creio assim, respondendo a pergunta dentro da nossa ótica aqui, isso rouba a nossa comunhão com Deus, rouba a nossa capacidade de orar de uma forma mais sincera, porque nós sabemos que tem alguma coisa atrapalhando ali, e então as consequências são ruins, são frutos ruins que são produzidos a partir dessa falta de disposição realmente deixar Deus transformar tudo. Acho que rouba o prazer da vida. E aí você falou, pastor Paulo, da questão da somatização, né? Nem toda doença física é falta de perdão, mas existem muitas doenças físicas que é raiz de amargura da alma, né? Muita gente sofrendo aí de gastrite, dor de cabeça, enxaqueca, dor nas costas, Eu lembro que no tempo da minha juventude, pastor Vanderlei, não sei se vocês vão lembrar disso, é que a minha juventude é bem depois da juventude de vocês, mas vamos lá. Mas eu lembro, talvez vocês vão lembrar, Alessandro, qualquer pessoa que aparecer com dor nas costas da igreja, pode falar, falta de perdão, você está carregando um fardo nas costas. E era interessante porque até algumas pessoas que eram acidentadas, não, isso é falta de perdão, não, no meu caso foi acidente. Mesmo. Generaliza. Generalizava tudo. Mas carregar o fardo da falta de perdão, ela também causa peso, né? É verdade. Aí a alma vai adoecendo, daqui a pouco. E às vezes você tem os sintomas no seu corpo, mas não tem um diagnóstico real sobre aquela enfermidade, ela não existe, né? Então, realmente, a questão de deixar Deus tratar conosco, curar as nossas feridas e nossa alma, isso, é algo muito importante. Isso que o pastor Eliseu falou é interessante, esse texto que ele leu, da tristeza. Eu, na minha experiência pessoal, quando eu estou chateado com alguém, a primeira coisa que eu sinto é tristeza. E se a gente alimenta essa tristeza, aí ela vira depressão, né? Aí da depressão ela entra para outras de amargura, questões, né? Raiz de amargura, síndrome do pânico e outras coisas mais. Então, a primeira característica é essa tristeza mesmo, falta de motivação, né? Aí quando você perdoa, diz, agora eu não quero mais guardar isso, parece que o espírito rejuvenesce, né? E até porque o perdão não tem a ver exatamente com quem está culpado ou não. O perdão tem a ver com querer resolver a situação. Exatamente. Às vezes nós imaginamos que perdão ele está carregado de juízo, e não é isso. Não, mas eu vou perdoar, mas a pessoa me fez mal. O perdão, ele tem ligação direta com resolver a situação. Com Deus, com você e com o próximo. Não é, mas eu estou culpado, o próximo está culpado. Deus nunca vai ser o culpado. Eu e o próximo não tem a ver isso. É resolver a situação para que haja cura. E às vezes situações vão ao extremo. Por exemplo, Caim matou o seu irmão Abel por ressentimentos profundos. Caim, Deus disse, olha, se você proceder bem, você vai ser aceito. Tira isso do seu coração. É verdade. E ele não tirou, foi lá e matou o irmão dele. Normalmente as consequências da raiz de amargura é um fim muito trágico para as nossas vidas. Porque perturba a paz, tira a paz, nós não conseguimos. Hebreus no capítulo 12, 14, diz, seguir a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá Deus. Então, quer dizer, perturba o relacionamento entre nós e perturba o relacionamento com Deus. É verdade. É interessante, olhando para a história, novamente, olhando para a história da vida de José, a gente observa, então, assim, circunstâncias, como já foi dito aqui, que na história dele, ele descortinava o presente, mas tinha um sonho, mas não podia visualizar o futuro, né? E agora, diante disso, por exemplo, há um ditado, uma expressão muito comum entre nós, que diz assim, que Deus escreve certo por linhas tortas. Nesse episódio de José, nós podemos dizer que Deus escreve certo por linhas tortas, pastor...
Vanderlei. Eu acredito que Deus escreve certo por linhas certas, né? Verdade, professor. Então, esse ditado popular, ele está errado, porque a pessoa acha que muitas coisas erradas que acontecem na vida dela, depois vai dar certo. Não, Deus tem uma história, a gente não consegue enxergar o quadro todo, a pintura toda, mas Deus está fazendo a história certa. Eu acredito que a questão desse torto que pode ser interpretado são as nossas misérias, as nossas mazelas. Né? Então, eu, às vezes, assim, o que quiseram dizer com esse ditado é que eu posso interpretar assim que nessa nossa miséria toda, mas não a coisa torta de Deus. Nós fazemos as coisas tortas, a misericórdia de Deus vem e ele tem um propósito. Então, ele tem uma linha reta, ele tem o pensamento lógico, e ele diz que os pensamentos dele para nós são os melhores possíveis. Então, sim, essa misericórdia acaba levando a bom termo, cumprindo aquilo que é desejo dele nas nossas vidas. Salomão escreveu em Eclesiastes 7:29, eis que tão somente achei, Deus fez o homem reto, mas ele se meteu em muitas astúcias. Né? Deus escreve certo, as linhas de Deus são retas, mas nós muitas vezes entramos por caminhos tortuosos e acabamos nos perdendo nos nossos atalhos. Né? O pastor Vanderlei falou aí, usou uma analogia, né, para falar a respeito de como Deus trata com a vida da gente, com a figura de uma arte, de um quadro. Eu vi uma ilustração certa feita que dizia o seguinte, que nossa vida é como um quadro, como um artista plástico vai pintando, e você, ao se parar e contemplar o trabalho desse artista de imediato, você percebe o quê? Que ele põe a trincha lá na tinta e põe os borrões na tela. E se você fica ali assim, poxa, eu estou vendo aqui apenas borrões de tinta, vermelho, azul, coisa assim, e se retirar aquilo, mas você não vai contemplar o trabalho final, a obra final. E muitas coisas na vida da gente que acontece parecem borrões, e lá no descortinar do futuro, nós vamos ver assim, ficamos pacientes diante do trabalhar de Deus, e vamos contemplar uma obra-prima que Deus está realizando na vida da gente. Né? Eu gostaria de fazer uma outra pergunta para os pastores. Podemos aplicar a situação de José literalmente ao ensino de Romanos 8:28, que é aquele que nós lemos, que diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Como é que isso pode nos ajudar hoje? Como que todas as coisas podem cooperar para o bem daqueles que amam a Deus? Isso é muito difícil, pastor, porque no caso de José, Deus usa os próprios irmãos para tratar com a vida dele. Então, no momento que os irmãos, aqueles que eram o mesmo sangue, estavam fazendo aquela atrocidade com ele talvez não seria capaz de pensar, não, isso vai cooperar para o meu bem. Né? Mas, no final, é interessante que a gente vê isso depois dos acontecimentos. Mas eu acredito, no tempo de vida que eu tenho, que as coisas coopera para o bem. Mas no momento que nós estamos passando, não é fácil entendermos este versículo. Ah. Quando nós temos perdas, né? Quando a gente é passado para trás, quando a gente é humilhado, no momento é muito difícil. Mas o versículo, de uma forma completa, diz, não fala só daqueles que amam a Deus, fala daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Pois nós temos ainda há pouco, José tinha sonhos, Deus tinha dado esses sonhos a ele. E um dos sonhos é que, de alguma forma, Deus o honraria diante dos irmãos. Lembra? Os irmãos se curvando diante dele, os feixes se curvando. Inclusive o pai e a mãe, né? Que foi quando os irmãos se viraram. Então eu creio que, de alguma forma, pastor Vanderlei, isso alimentava. Não que a gente, na hora que está vivendo a situação, mas se nós temos uma certeza no coração de que Deus está nos conduzindo na história, então podemos ser consolados em momentos assim. Só que eu concordo, é muito difícil. Só que chamados segundo o seu propósito. Ou seja, então é um entendimento de, olha, minha vida está na vontade de Deus, eu estou me conduzindo. Hoje mesmo passei por uma situação, antes de vir para o programa aqui, bem difícil, como família. E uma irmã me consolou por telefone, exatamente. Eu estava procurando uma orientação aí técnica, e ela disse, pastor, só que assim, isso não aconteceu à toa. Deus tem um propósito, Deus tem uma direção. Então, naquela hora, eu pensei, puxa vida, a gente ensina isso, mas quando você está no meio da tempestade, você acaba. Então, você tem que parar e pensar e dizer, bom, que isso Deus vai contribuir? Deus está no controle. É por isso que é importante que nós conheçamos a verdade revelada, as Escrituras. Porque Salmo 119, verso 50, diz o seguinte, o que me consola na minha angústia é isso, que a tua palavra me vivifica. Amém. Então,
algo fundamental é nós conhecermos a palavra de Deus. O que vai nos trazer consolação na angústia é o vivificar da palavra. E o que eu acho interessante é que o salmista diz que é na angústia. Nós estamos muitas vezes passando pela tribulação, pelas lutas, aí o Senhor traz os versículos à nossa mente, ao nosso coração, e nós somos vivificados pela palavra. Aí nos vem aquele sentimento de propósito, que o pastor Eliseu bem leu aqui no final do versículo, vem a certeza de propósito. Eu estou nas mãos do Eterno, e das mãos do Eterno ninguém me tira, porque Ele tem um projeto para a minha vida. O debate está muito gostoso, nós vamos voltar daqui a pouco, depois dos nossos intervalos comerciais, e uma coisa para a gente pensar aí nesse período de intervalo. A nossa teologia muitas vezes é, as coisas ruins que acontecem na nossa vida são coisas do diabo, as coisas boas são coisas de Deus. Vamos repensar, vamos pensar nisso daí, nessa teologia, como é que isso pode se aplicar na nossa vida. Voltamos já já, fique conosco. La Gôndola, de segunda a segunda, o melhor buffet livre da cidade. No almoço, um delicioso buffet livre. No jantar, sistema à la carte pizzaria. La Gôndola, restaurante e pizzaria. Prestigiem, lugar certo para o almoço ou jantar. La Gôndola, de segunda a segunda, o melhor buffet livre da cidade. Rua Del Alves Martins, 2087. Disque Pizza, 44-3227-1192. Maringá, Paraná. Eu pensei que você fosse capaz de fazer isso. Onde você tá com a cabeça, cara? Falei que você vai ser entrado aqui pra olha, um dia. Infelizmente, o seu projeto não foi aprovado. Paz. Há quanto tempo você não sabe o que é isso? Disque Paz. Uma palavra amiga para todas as horas da vida. Somos mais de 50 mil alunos em vários estados do país. Atendemos mais de 100 mil pessoas por ano. Estamos entre 6% das melhores instituições de ensino superior do Brasil. Nossa marca está diferente e a nossa missão com o mesmo propósito. Vestibular Unicesumar. São 9 opções de bolsas de estudos e financiamentos. Inscrições abertas. Acesse unicesumar.edu.br. Estamos de volta com o programa Caminho da Vida e eu deixei uma pergunta para refletirmos. Deus está no controle de tudo, até mesmo das situações aparentemente ruins. Ele é soberano. E o que é que pode ser dito a alguém agora mesmo que está sofrendo injustiça? Uma palavra rápida de cada um dos pastores. E começando aqui pelo pastor Alessandro, aí pastor Vanderlei já tem um abraço para mandar, já aproveita e manda um abraço. Salmo 37, versículo 5. Entregue o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e o mais ele fará. Creia nisso. Pastor Eliseu? Eu vou para o versículo 7. Do mesmo salmo? Do mesmo salmo 37. Diz assim, descansa no Senhor e espera nele. Não te irrites por causa do homem que prospera em seu caminho, por causa do que leva a cabo os seus maus desígnios. Não faça comparação na sua vida. Realmente, descansa no Senhor. Eu quero usar as mesmas palavras de José. O Senhor reverteu isso em bênção. Amém. Mudou isso em bênção. Então, ele pode fazer isso na sua vida também. Quero mandar um abraço para o Chico. Ontem eu fui comprar uma peça lá na Geral Peças e ele disse que nos assiste toda quarta-feira. Que Deus abençoe. Chico, um grande abraço a você. Confia no Senhor. É Ele quem trata com os seus filhos. Eu vou passar agora. O pastor Alessandro estará orando e intercedendo por você. Muito obrigado por você ter ficado conosco. Vamos orar ao Senhor, pedir a bênção de Deus sobre as nossas vidas. Obrigado, Pai, pelo dia de hoje, obrigado pela mensagem do programa e pela Tua palavra, Senhor, que é viva e eficaz, transforma a nossa vida. Peço que o Senhor aqueça os nossos corações, perdoe os nossos pecados e visite a cada um dos nossos telespectadores curando as feridas da sua alma, Senhor. Somente Tu tens esse poder e nós cremos no poder restaurador do Deus Criador de todas as coisas. Fica nesse lar, fica nas nossas vidas, em nome de Jesus.
Amém. Amém. E amém. Que Deus abençoe sua vida. Até o próximo programa, Caminho da Vida. Entre as nações com o seu poder, jovens e velhos adorando.